gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui no Roblox em um hobby com a Rebeca. Oi, pessoal! E hoje o desafio vai ser quem morrer, a outra vai ter que escolher uma palavra que a pessoa não vai falar até o final do vídeo. Então já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho das notificações. Lembrando, galera, que a Rebeca não tá postando vídeo porque o celular dela não tá dando pra postar e editar. Isso mesmo, pessoal, mas assim que eu conseguir arrumar ele e tal, aí eu vou voltar a gravar um vídeo. Mas por enquanto eu vou estar participando dos vídeos da Caroline. Isso mesmo, galera, então bora lá. Vamos começar aqui. Gente, esse hobby aqui é muito enorme, então a gente vai fazer de 10 fases. E aí se a gente ver que tá pouco, pode ser que a gente faça mais. Ah, não, morri! Ah, então, deixa eu ver a palavra que você não vai mais poder falar. Gente, você não vai mais poder falar gente. Ai, que saco, eu não consigo parar de falar isso. Tá, vamos lá. Ai, mas, gente, meu Deus. Você quase falou. Meu Deus, você não conseguiu falar de novo. Pessoal, é muito difícil parar de falar isso, porque eu falo muito essa palavra aí. Eu também falo muito essa palavra, então acho que... acho que a gente pode fazer assim. Se eu, por exemplo, falar, se tipo assim, eu escolher uma palavra pra você não falar e você falar, aí tipo assim, a gente pode dar um mico pra outra. Tipo, gente, no final do vídeo a pessoa vai ter que pagar um mico. Isso tem mesmo. Então vamos lá, gente. Acho que é azul. Ai, meu Deus, isso é muito difícil. Ai, meu Deus, eu tô com medo. Acho que é amarelo. Ah, não! É o azul! Tá, a palavra que você não vai mais poder falar é... difícil. Essa palavra aí não é tão... Ah, morri! Essa palavra é fácil. Tá, me dá uma palavra que eu não vou mais poder falar. Ai, meu Deus, morri de novo. Você não vai mais poder falar... Você não vai mais poder falar... Ai, meu Deus. Você não vai mais poder falar gente também. Tá, e você não vai mais poder falar... pessoal. Tá bom. Tá fácil por enquanto. Tá fácil. Tá fácil. Ai, lembrando, quando, por exemplo, eu morrer e você falar pra mim não falar uma... Não, como explicar? Tipo assim, eu morri, aí você fala pra mim, tipo assim, você não pode falar Caroline. Aí se eu falar... Não. Ai, meu Deus, como explicar? Ela tá tipo confusa. Assim, é assim, tipo assim, você falou assim pra mim, Rebeca, você não pode mais falar Caroline. Aí eu não falo, né? Aí depois eu morri de novo. Aí você me fala outra, você vai me falar outra coisa que eu não posso falar. Mas a primeira coisa que você tinha falado que eu não podia falar, agora eu posso falar. Ai, entendeu? Morri! Ela morreu! A Rebeca não, Caroline, você não pode mais falar morri. Tá bom. Você deve fazer aqui. Tá, gente, lembrando, vai ter um placar em cima da nossa cabeça. Sim. Gente... Ai, meu Deus, morri. Como assim um placar em cima da nossa cabeça? Não vai ter um placar em cima da nossa cabeça. Aqui na minha tela vai ter um placar de cada lado. Vai estar o nosso nome escrito e aí vai estar as palavras que a gente não vai poder falar. Tá, entendi. Galera, morreu de novo? Morri. Tá, então a palavra que você não vai mais poder falar é... Ai, gente, qual palavra eu falo? Calma. Morri de novo. De novo? Já é duas, calma. Você não vai mais poder falar morri e não vai mais poder falar... Carol. Ai, meu Deus, gente. Eu sou muito... Você falou gente. Falei? Falou. Não, eu não quero pagar um mico. Quem tiver com mais... Pessoal, quem tiver com mais falas que, tipo, não era pra falar, vai pagar o mico. Lembrando... Era pra gente ir até o 10, mas eu já tô no 22.
Então acho que a gente pode fazer até o 50 ou 40, que tal? Morreu? Tá. Ah, calma, deixa eu ver uma palavra. Palavra. Você não vai mais poder falar... Ah, você não podia falar morri. Mas é porque como eu morri outra vez, aí eu já posso falar. Tá, a palavra morri, você pode falar cair em vez de morrer. Tá. Tá, você não vai mais poder falar cair. Ai, tá bom então. Vamos lá, pessoal, galera. Não sei o que eu posso falar e o que eu não posso mais falar, que eu tô confusa. Caraca, isso aqui é invisível, quase caí. Você tá em que estágio? Eu tô no 27. Eu tô no 22. Agora eu tô no 23. E agora eu tô no 28. Me espera aí, rapidão, pra a gente continuar junto, porque senão o pessoal não vai me ver. Tá, deixa eu ver se eu consigo te ver. Eu não tô conseguindo te ver. Galera, vamos esperar a Rebeca. Gente. Tô no 24, já tô perto. Ah, tô te vendo ali, gente. Não sei se dá pra vocês ver. Vou tentar mostrar pra vocês. Olha lá onde ela tá. Vamos lá. Legal, né, galera? Ai, que já aparece. Então, era isso daí. Você caiu? Não. Tá. Ainda Oi, não, Rebeca! Oi, gente. Meu Deus, gente. Eu tô muito desastrada. Cadê você? Oi, eu tô aqui. Tá. Oi, vamos lá. 30, estamos no 30. Vamos até o 50? Vamos. Bom, pessoal. Até agora não morreu. Ah, gente, lembrando, quem tem o álbum da Copa aí? Quem tem um álbum de Copa? E quem já viu a nossa historinha que a gente postou? Sim, e pessoal, eu vi na nossa segunda historinha que a gente fez aqui no canal da Carol, que eu vi que tinha um comentário de uma menininha que a Carol vai estar botando aí na tela, que eu vou ensinar ela, e ela falou que ela... Ah, não, morri! Morreu? Você não vai mais poder falar... Galera. Tá, aí tipo assim, gente, a menininha... Gente, você não pode falar. Ai, Carol, o que eu posso falar? Não sei. Ó, você não pode... Eu não lembro quais palavras que você não vai mais poder Vamos falar. fazer assim. Se eu morrer, você fala pra mim que eu não posso falar uma palavra. Mas se eu passar da fase, aí eu já posso falar ela. Ah, aí fica fácil. Mas aí eu vou ficar o vídeo inteiro sem falar nada. É só não falar ninguém. É só você continuar falando, só que não falar, tipo, as palavras que não é pra falar. Ah, morri! Ai, morreu. Tá, ela não vai mais poder falar que morreu. Mas isso você já tinha falado pra mim antes. Então ela não vai mais poder falar... Gente. Mas não. você também já disse isso antes. Que saco! Ela não vai mais poder falar Rebeca. Tá. Ah, isso não vale! O meu caiu! Ela não vai poder mais falar que caiu também. Mas já não podia, né? Pois é. Vamos lá, pessoal. Ah, morri de novo! Morri também! Tá, você não vai mais poder falar a palavra... Gente, é muito difícil isso. Verdade. Canal. Canal? Eu não Mas sei. é muito fácil. Pois é, eu sei. Tá bom, então. Você tá em que fase? Eu tô atrás de você. Ah, você não deu a palavra que eu tinha que falar pra você. Não, é que você tinha que falar pra mim. Ai, meu Deus! Morreu de novo? Eu tenho que falar mais uma e você... Morreu de novo? Não, eu morri aqui só. Ai, morri de novo. Tá, você não vai mais poder falar... Ah, morri! Calma, você tem duas pra falar pra mim e eu tenho duas pra falar pra você. Você não vai mais poder falar vídeo nem inscrito. Tá, aí você não vai mais poder falar pessoal. Mas eu já não podia. Ai, que ódio! Você não vai mais poder falar
não vai mais poder falar passei. E você também não vai mais poder falar... você não vai mais poder falar o que eu não posso falar. Ganha! Ô, Caroline. Você não vai mais poder falar o que eu não posso falar. Mas é praticamente as mesmas coisas. Gente, a gente chegou aqui na fase 50. Eu acho que a gente pode terminar o vídeo por aqui. Pode ser. Então, gente, na edição vou ver quem ganhou. Então, um beijão e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.